Eu sou André, nutricionista, chefe de cozinha. Eu nasci em Florianópolis e trouxe para o projeto Cozinhas do Mundo um prato de um pirão ao meu modo, já que eu trabalho com gastronomia saudável, um prato que remete muito às memórias da minha infância, porque eu visitava muito o mercado público com a minha mãe, conheci uma infinidade de peixes frutos do mar e acabei aprendendo a experimentar novos sabores, cores e texturas. Ele remete muito à memória da família, à união e todos esses sabores, cores e aromas que representam esse prato para mim, para minha família e na minha identidade como cozinheiro hoje em dia.